Mais uma vez em Araras, a Esquadrilha da Fumaça se apresentou na tarde do último sábado, sendo a principal atração da primeira Aerofest Araras. O Capitão Capuchinho foi o primeiro a chegar. Hoje eu estou como locutor, eu vou fazer a narração das manobras. Eu vim aqui com a aeronave mais cedo para preparar o caminho para os demais pilotos. Então essa aqui é a proposta. Sem a locução, o público ele não consegue acompanhar bem a dinâmica das manobras. Então a função do locutor é conduzir o olhar do público para aquela aeronave que está ingressando na arena. A arena, vamos dizer, é a posição em frente ao público onde as manobras estão acontecendo. Enquanto as manobras acontecem, outras aeronaves estão em outras posições se reposicionando para entrar. Então o objetivo é que o locutor conduza o olhar do público para aquela arena, para aquela aeronave que está com a fumaça ligada, realizando as manobras. E algum tempo depois, os outros 7 integrantes da esquadrilha também chegaram no aeroporto municipal. Para nós é uma satisfação imensa poder divulgar a Força Aérea para essa mocidade, para esses jovens e adolescentes e passar esse sentimento de patriotismo, de amor ao nosso país por meio da demonstração aérea, que é a nossa especialidade, o voo acrobático em formação. Eles são conhecidos como os anjos da guarda. São os mecânicos que fazem as manutenções dos caças A-29 Super Tucanos. O sargento André Luiz é um deles. Nós somos os apelidados aí oficialmente pelos anjos como anjos da guarda pelos pilotos, exatamente por essa manutenção que a gente faz. É preparar a aviação para que eles pudessem demonstrar com a segurança necessária para eles e para o público. Então é exatamente por causa desse nome, anjos da guarda. Para nós, essa manutenção é segurança, é preventiva, para que possa ter realmente a tranquilidade do voo seguro da Esquadrilha da Fumaça. Chega o momento mais aguardado. Muita habilidade e técnica é o que pode ser visto nos céus. São 50 acrobacias que encantam pessoas de todas as idades. Thank you.